Tá aí o filmando, Rabinho, filmando. Aqui, nosso cinegrafista, o Kaique tá filmando. Prestigiando aqui, o nosso amigo Evan de Leal. Rapaz, vamos passar agora aqui. Vixe, estamos passando aqui na 15 de novembro. Atenção, os colos aí da 15 de novembro. Estamos passando agora na Ombreira. Bora, Mod Chifre, vai subindo que o ônibus passa agora, Mod. Vamos passar agora aqui na Serrota. Eita, pegando todos os Mod Chifre da Serrota. É bom que já vem com o chifre já serrado, né? Que é Serrota. Bora, vamos passar agora aqui na Vila Nova. Estamos ao vivo. Estou ao vivo agora no Facebook do meu amigo Kaique Vieira. Um abraço aos amigos aí.